Bom dia, pessoal. Bom dia. Tudo Bom bom, dia. Amanda? Tudo Como é bem? que Bom você? dia. Bom Estão me dia. ouvindo? Sim. Estamos Bom dia a ouvindo. todos. Bom dia. Eu estou tentando entrar pelo Zoom no meu computador e não estou conseguindo. Ele pede uma senha para entrar na sala. Estranho. Uma senha? Pois é. Você se logou no teu usuário e senha do Semiage? Sim. Foi disponibilizada uma senha aqui por e-mail. Se você quiser, coloco aqui no chat para você tentar. Eu não sei se é uma senha para todo mundo da reunião. Vou sair daqui e vou tentar de novo. Peraí. Pronto. Estão me ouvindo nesse computador? Oi, Mariane, sim, estou te ouvindo. Não é muito bom, mas eu acho que a gente já pode começar para não prejudicar também os debates de hoje, né? Então, a todos e todas, bem-vindos e bem-vindas aqui à nossa sessão. Eu vou pegar aqui a apresentação dos participantes. Deixa eu só conferir se está todo mundo, deixa eu pegar a listinha, para a gente poder conferir se estão todos e todas aqui na sala. Deixa eu ver aqui. A gente teria debate de Jonário Barbosa dos Santos, ele se encontra aqui na sala? Aparentemente não, Mariane, não estou vendo ele aqui na lista. Também não estou vendo, né? Ou Regiane Tiglia Matos também se encontra na sala, será? Não, nenhum dos dois. Ah, o Jonário acabou de chegar. Oi, Ah, sim, Jonário. não. Não, Mariane, o Jonas, na verdade, ele é debatedor, ele não é apresentador. Isso. Debatedor, Ah, isso tá. que eu Ah, isso, exato. Eu estava falando. É que tava eu aqui no quero lugar começar a dele. passar os vídeos de apresentação com ele presente para ele poder pegar desde o começo as apresentações.
Então, tá, o Jonab está aqui. O Jonab é o que vai debater os artigos e as apresentações. E a gente tem, para amanhã de hoje, gente, 4 apresentações. Eu vou ler os textos, os títulos, perdão, e vou falar o nome dos autores para a gente conferir também se o pessoal está por aqui. O nosso primeiro trabalho seria Desigualdade de Gênero, Interseccionalidade, Teoria Queer, Invisibilidade e Novas Possibilidades de Existência de Mulheres Empreendedoras Negras Brasileiras. As autoras e autores, deixa eu ver aqui a ficha de moderação, são Joelma Cristina Santos e Maria Nilvada de Carvalho Freitas. Confere? Estão por aqui? Os autores estão trocados. Estão trocados? Isso. Ah, são vocês. Desculpa, gente. Imagina. Então, estão aqui na sala, certo? Certo. O segundo trabalho, processo de reorganização do trabalho produtivo e reprodutivo no espaço privado de mulheres proprietárias de negócios de confecção no Agreste Pernambucano. Os autores e as autoras estão aqui na sala conosco? Sim, Mariana está aqui. Bem-vinda. Obrigada, Mariana, pela presença. O terceiro trabalho é a perspectiva de pessoas com deficiência adquirida por acidente laboral sobre o processo de retorno ao trabalho. Os autores estão aqui conosco? Sim, estou aqui. Olá, bem-vinda, Joelma. Foi o nome que eu li. A percepção dos trabalhadores LGBTQIA+, sobre o exercício das suas lideranças nos espaços organizacionais. Está aqui conosco os autores? Sim, estou aqui conosco. Olá, Alex, bem-vindo. Obrigado. Então, gente, acho que vocês estão aqui, eu vou começar a apresentar os vídeos, tá? É com muita alegria que eu recebo todos vocês aqui. Deixa eu abrir aqui o YouTube e vou projetar o primeiro videozinho para que a gente possa acompanhar. Deixa eu ver aqui. É um pouquinho caótico. Share screen. Eu vou mutar o meu áudio para não dar interferência do áudio do vídeo com o áudio meu, né? Não ficar aquele pico de som sem fim. Mas vocês já devem estar vendo aí na tela de vocês a apresentação, tá? Me deem só um joinha quando eu colocar para tocar para saber se vocês estão ouvindo também adequadamente. Mariane, nós estamos ouvindo o áudio, tá? Eu acho que precisa dar um compartilhar áudio também. Eu coloco... Ah, verdade, gente, perdão. Nossa, eu esqueci de selecionar o Share Sound. Aí não tem como... Meu nome é Amanda e eu sou doutora em administração pelo programa de pós-graduação da Universidade Federal do Espírito Santo. Atualmente eu sou professora de graduação e pós-graduação na FUCAP Business School, uma instituição de ensino privada localizada em Vitória, no Espírito Santo.
E esse artigo é um dos trabalhos originários, né, da minha tese de doutorado, e o título dele é Desigualdades de Gênero, Interseccionalidade, Teoria Queer, Invisibilidades e Novas Possibilidades de Existência de Mulheres Negras Brasileiras, Empreendedoras. A desigualdade de gênero, né, é um fenômeno que impacta toda a sociedade. E o contexto do trabalho. Entre esses contextos está o contexto empreendedor. Né? Brandão, Marx e Lamela, para citar alguns autores, dizem que essas desigualdades e invisibilidades, elas podem ocorrer já na escolha de uma carreira, uma vez que as próprias universidades possuem um padrão que pode ser segregado por categorias identitárias, entre essas categorias, a categoria de gênero. A Joan Aker, né, apresenta um termo chamado regime de desigualdade para explicar a interlocução entre práticas e processos que resultam na continuidade das desigualdades em vários contextos organizacionais. Mas apesar da existência de pesquisas sobre desigualdades nas organizações, a gente identificou uma oportunidade de compreender as desigualdades de gênero considerando os aspectos interseccionais, tais como a influência dos aspectos de raça, classe, sexualidade, para citar alguns, assim como as invisibilidades que podem atravessar as práticas empreendedoras no Brasil. O objetivo, então, dessa pesquisa, né, é compreender como as invisibilidades das desigualdades são influenciadas pela interseccionalidade de gênero e de raça e analisar as possibilidades de existência de mulheres negras empreendedoras em negócios tradicionalmente dominados pelo masculino. Para isso, né, eu busquei um aporte teórico que sustenta a pesquisa e que considera duas grandes frentes. A primeira relacionada à interseccionalidade e a segunda relacionada à teoria queer. Sobre a interseccionalidade, né, a Kimberlé Crenshaw ela define esse conceito, essa temática, como algo que busca compreender as consequências estruturais e dinâmicas da interação entre dois ou mais eixos de subordinação. A Angela Davis, por sua vez, pontua a importância dos aspectos interseccionais para as lutas feministas, antirracistas e anticlassistas, quando ela reflete sobre as relações de poder que existem na sociedade, bem como as invisibilidades e desigualdades que se originam do sexismo e do racismo, como efeito do que a gente chama de hierarquias raciais e da lógica de superioridade versus inferioridade. Aqui no Brasil, a gente tem a Carla Cotirene, que demonstra que a interseccionalidade permite às feministas a crítica da compreensão sobre as desigualdades de gênero, uma vez que permite essa compreensão da fluidez das identidades que são impostas a práticas de preconceito. Considerando o contexto empreendedor, por sua vez, a gente tem Romero e Valdez sugerindo que os estudos interseccionais aplicados ao empreendedorismo, eles vão além do aspecto unidimensional relacionado à questão econômica e individual, para buscar uma compreensão das múltiplas identidades e complexidades sobre o que significa se tornar um empreendedor. Com relação à teoria queer, a gente tem a Miss Colse dizendo que a teoria queer ela parte de uma desconfiança dos sujeitos sexuais como estáveis e se concentra em processos sociais classificatórios e hierárquicos, né? Ou seja, em estratégias sociais que normalizam o comportamento. É algo que possui um significado sempre aberto, incompleto ou não finalizado, mas, conforme Souza diz, né, essa abertura ou incompletude ela não se constitui de uma fraqueza, mas reafirma sua força e capacidade de resistir àquilo que a gente entende como normalidade. A gente tem alguns conceitos dentro da teoria queer, entre eles o que eu chamo de queer em economia e queer in business, que é uma compreensão alternativa sobre gênero e empreendedorismo por meio, de fato, da teoria queer. Bom, diante desse aporte teórico, né, eu dialoguei por meio de uma pesquisa qualitativa com mulheres negras que empreendem em segmentos dominados pelo masculino. Esse diálogo, né, com as participantes aconteceu a partir de buscas em sites, Instagram, páginas do Facebook, contatos com outros pesquisadores sobre essa temática, até que a gente chegou ao Instituto de Tecnologia Social, protagonizado por mulheres negras, fundado em 2015 na região de Vitória, no Espírito Santo. E apesar delas terem realizado ações para mais de 500 mulheres ao longo de sua fundação, 22 mulheres foram identificadas como público-alvo da pesquisa, e dessas, 14 aceitaram participar e conversar comigo. As características descritivas eu apresento aqui, né, na tabela 1 desse slide, então para quem quiser dar uma olhada, avaliar
todas essas mulheres, elas foram apelidadas, então são pseudônimos, né, e escolhidos como referências a mulheres negras que contribuíram com a literatura brasileira. E eu fiz nessa tabela, coloquei um nome fictício, gênero e raça, orientação sexual, porque acabou surgindo quando eu perguntava um pouco sobre as questões do trabalho e sobre as características delas, idade, ramo no empreendedorismo e o tempo de empreendedorismo. Bom, o tratamento dos dados, né, por sua vez, ele aconteceu pelas etapas de codificação aberta, axial e seletiva, lá do Corbin e do Strauss. A gente encontrou a dimensão de identidades, né, por meio dessa tabela 2 que apresento aqui para vocês, com duas categorias discursivas, sendo a primeira relacionada à identidade da mulher empreendedora negra, por meio dos aspectos interseccionais, e a segunda relacionada à sua reconstrução identitária, por meio do conceito de queering empreendedorismo. E aí, com relação aos resultados, né, dentro desses dois eixos, esses resultados nos ajudaram a perceber que o homem branco ainda segue sendo profissional visto como um profissional e percebido como um profissional de sucesso, cabendo a mulher a categoria do outro no empreendedorismo. Mas quando a gente joga e quando a gente coloca raça e classe interseccionados à identidade de gênero, a empreendedora negra, ela passa a habitar o que a Grada Quilomba chama de um espaço vazio ou um terceiro espaço. Adicionalmente, a mulher negra empreendedora tende a ter os seus empreendimentos em alguns momentos desqualificados, especialmente as atividades realizadas pelas mulheres empreendedoras periféricas, que é muito voltada para a lógica da sobrevivência. Esse foi um dado interessante, né, que as atividades empreendedoras realizadas por mulheres brancas também são regidas pelas normas relacionadas à necessidade de fazer algo para sobreviver. Mas, mesmo a sobrevivência, ela possui recortes diferentes, relacionados à raça. No caso da mulher empreendedora branca, por exemplo, né, os dados mostraram para a gente que essa sobrevivência está muito atrelada ao desafio. Já para a mulher empreendedora negra, a sobrevivência está atrelada à obrigação. Com relação à segunda categoria discursiva, foi possível perceber que as possibilidades de reconstrução identitária da mulher negra empreendedora surgiram a partir de três critérios, que a gente chama de ressignificação da linguagem pelos desejos e prazeres não baseados no mercado e no valor de mercado, e pela autocompreensão do dia a dia relacionados ao empreendedorismo e a relação das empreendedoras com os outros, além de da própria ressignificação da linguagem, como comentei aqui. Bom, esse artigo ele avança na literatura, né, por meio da articulação dos aspectos interseccionais do empreendedorismo, quando a gente considera a realidade de mulheres empreendedoras negras em comparação à realidade de mulheres empreendedoras brancas. Além disso, né, quando a gente fala de mulheres empreendedoras negras, é fundamental discutir os atravessamentos discursivos que permeiam o empreendedorismo dessas mulheres. São mulheres que enfrentam barreiras, preconceitos e invisibilidades, muito além das mulheres brancas, né? Nas oportunidades ocupacionais, em virtude de gênero e raça, porque elas não se posicionam, ou elas não são posicionadas, lógico que elas se posicionam, como outro no empreendedorismo, mas também como outro do outro, chamado de outridade pela Grada Quilomba. Uma outra contribuição do artigo, né, que a gente tentou passar é o uso da teoria queer para compreender as possibilidades alternativas de existência para as mulheres empreendedoras negras brasileiras, considerando as suas subjetividades, e o queer empreendedorismo. Né, a Paula Lewis e a Ozan Akpan consideram que os estudos de gênero em abordagem de teorias feministas devem direcionar os esforços para as pesquisas que mostrem a perspectiva das mulheres, com M minúsculo, né, como sujeitos reais de suas histórias coletivas, em detrimento das mulheres, com M maiúsculo, como construção cultural que posiciona o que as posiciona como outro, através dos discursos dominantes. É sempre bom lembrar que eu dialoguei com mulheres negras empreendedoras e que essa é uma análise que eu faço a partir da minha perspectiva, né, de onde eu parto nas informações, de onde eu parto dentro do meu lugar nessa pesquisa, na sociedade, no contexto brasileiro. Bom, mas era isso que eu gostaria de passar para vocês. Essas são algumas referências. Eu espero, agradeço muito pela oportunidade de participar dessa edição do SEMEAD. Estou à disposição e a gente se vê no dia 9 de novembro. Muito obrigada e um abraço. Muito bacana. Excelente apresentação. Adorei a apresentação desse trabalho. A nossa forma de organização é a gente vai passar os vídeos e a gente vai passar para o Jonábio
para um debate de até 8 minutos. Eu imagino que todos vocês receberam essa estrutura e essa organização também. Mas seria 8 minutos se o vídeo tivesse 8. Então, a gente vai subtrair 2 minutinhos, tá? Porque passou 2 minutinhos do vídeo. Então, Jonathan, você tem até 6 minutos. Eu posso te avisar aqui no chat, quando estiver chegando perto de 6 minutos. E logo depois a gente passa para o outro vídeo, para outra apresentação. A gente vai abrir para todo mundo fazer comentários, responder e fazer perguntas entre si ao final das apresentações. Então, Jonathan, é com você. Obrigada pela presença. Agradecer. Bom dia a todos, né? Agradecer a oportunidade de estar aqui com vocês, né? Analisando esses trabalhos tão bem elaborados, que tratam de temas tão caros para a nossa sociedade atual, apesar e principalmente por força das circunstâncias, né, que nós estamos vivendo e que muitas vezes faz com que questões como essa sejam vistas com uma certa desconfiança, muito mais por questões de construção preconceituosa que a sociedade brasileira tem e que muitas vezes esconde justamente por não enxergar ou não querer enxergar, né? Eu prefiro o não querer enxergar, que de fato as pessoas têm que ser vistas como seres humanos iguais e que efetivamente tem que ser reduzida num primeiro momento e até nós ao ponto de não termos mais que estar tratando dessas questões justamente por força do que essas pessoas representam para a nossa sociedade, inclusive para o mercado, né? Porque são pessoas que consomem, que têm as suas atividades econômicas, que trabalham, que precisam ter oportunidades, que precisam ser olhadas pelas políticas públicas do Estado brasileiro, tá? E também precisam ser vistas pela sociedade. E aí a necessidade de estudos como o seu, Amanda, e aí aproveitando esse momento para justamente te parabenizar, sobre o trabalho que você apresentou. Então, eu queria, num primeiro momento, te dar a oportunidade, né, posteriormente, de você acrescentar algumas informações relativas ao seu trabalho, sobretudo no que diz respeito aos resultados, porque o vídeo ele é curto, né, e às vezes a gravação do vídeo termina também tolhendo muito do conteúdo do trabalho. Então, eu queria ouvir de você um pouco mais, principalmente sobre os resultados, sobre como você foi recepcionada por essas mulheres, se houve por parte delas, na sua pesquisa de campo, não é, uma receptividade delas e se elas, naquele momento, se sentiram prestigiadas, justamente porque alguém estava preocupado em olhar e analisar a situação delas, em estudar, em dar visibilidade ao invisível. O seu trabalho tem essa virtude de trazer ao debate essa questão dessas mulheres e você faz uma estratificação, né, dentro, não é só a questão da mulher em si, né? Você traz outros temas, né, dentro desse tema. Então, você traz lá a mulher, e aí nós estamos aqui diante de 4 mulheres, né, e consequentemente, vocês sabem as dificuldades que vocês enfrentam no cotidiano de vocês. Não é fácil, e eu digo isso e tenho a certeza de que não é, porque a nossa sociedade é feita para, e ela é toda idealizada para atender às necessidades dos homens, e aí dentro do grupo das mulheres você tem aí as estratificações que você faz, né? Mulheres negras, aí você termina, né, que é uma outra riqueza da sua pesquisa, você identifica, né, as opções dessas pessoas e consequentemente, você traz isso de uma forma muito responsável quando você atribui pseudônimos, né, a essas pessoas, justamente para preservar a identidade de cada uma delas.
E você, eu queria justamente saber se você, no seu trabalho, identificou, né, o que ela já tem de resultado econômico em relação à melhoria para aquele grupo, né, de condições de trabalho, de condições de vida, né, e assim, e a constatação, né, se você constata, né, a capacidade de resiliência delas, de adaptação em relação a situação em que elas, as situações e os desafios que elas enfrentam e vão continuar enfrentando cotidianamente. Esse era justamente o aspecto. Eu queria ouvir, eu procuro nesses momentos, ouvir um pouco mais da pessoa que trata do trabalho. É por isso que eu reservo um tempinho, viu, Mariane? Claro, sem problema. Então, se puderes responder, falta 2 minutinhos. Ao final, a gente vai ter um espaço maior para tipo, complementares, né? Se quiserem responder, fica à vontade, por favor. Então, eu vou responder nesses 2 minutinhos que tenho e depois o que eu não consegui falar em 2 minutos, eu respondo na parte final para não prejudicar os colegas. Bom dia a todas, todos e todes, né, quem eu não cumprimentei ainda. Professor Jonabe, muito obrigada pelas suas considerações, pelos parabéns e pelos comentários. Rapidamente, né, vou começar pela como foi o campo, né, como é que eu cheguei a essas mulheres, como é que eu as acessei. Sou uma mulher branca, eu sou lida como uma mulher branca na sociedade, e esse é um trabalho da minha tese de doutorado. Então, a todo momento, eu tentei me posicionar e utilizar os aspectos de reflexividade para dizer de onde eu estou partindo na análise. Né? O meu orientador também é um homem branco, apesar de ser um homem assumido como homossexual, mas ele também é um homem branco, lido como um homem branco. Então, eu sempre tentei tomar um cuidado de mostrar na minha tese, eu não sei se eu consegui fazer isso no artigo, mas assim, com quem eu dialoguei. Então, não sobre quem eu falei, quem foram as minhas participantes do estudo, mas assim, com quem eu dialoguei para tentar encontrar esses resultados. Como é que eu fui recepcionada por essas mulheres? Em alguns momentos a gente se aproximou, porque eu entrevistei mulheres empreendedoras que são mães, então eu como mãe me aproximei do campo, porque a gente tem similaridade sobre o que significa ser uma mulher mãe no Brasil. Em outras me afastei um pouco mais, porque tem mulheres que são empreendedoras, que são mulheres empreendedoras que me contaram, não pergunto isso, mas em um determinado momento elas me contam, quando eu pergunto o que para você significa ser uma mulher empreendedora? E elas me contam, olha, ser uma mulher empreendedora negra, homossexual, no Brasil, ou aqui no meu campo, aqui onde eu atuo, significa, e aí a gente se afasta em alguns momentos. Mas eu tentei sempre me posicionar e estabelecer esse diálogo. Por que eu identifiquei 22 e só conversei com 14? Porque algumas não quiseram falar comigo. E perfeitamente, não respeitei. Algumas questões interessantes que surgiram, você perguntou sobre a questão econômica, né? Dizem respeito sobre como elas mudam a sociedade que elas atuam, facilmente, fortemente, e quando a gente pensa no empreendedorismo periférico, por esse olhar diferenciado. Por exemplo, eu entrevistei uma empreendedora que atua na área de finanças, e ela me conta, Amanda, eu ensino a pessoa a fazer contabilidade, finanças, e conduzir o negócio dela, do caderninho e do lápis até a planilha de Excel e até o software mais avançado. Esse é um olhar diferenciado que acaba posicionando essa mulher como uma mulher que empreende num ramo de atuação interessante, mais do que isso, que consegue levar outras pessoas da sociedade. E aí tem outras questões também, acho que eu já passei meus 2 minutos, não tenho certeza, mas tem outras questões também que eu acho que a gente pode, eu posso comentar com relação aos resultados, e aí a gente pode expandir as questões, posso falar um pouco mais sobre isso também se no final da nossa conversa. Mas muito obrigada pela pergunta e pelas considerações também no trabalho. Obrigada. Obrigada, Amanda, pela brevidade. A gente sabe que o tempo é exíguo e o trabalho é muito interessante. Está muito bem escrito e o vídeo também está muito bem feito. Parabéns pela realização da tese. Mas vamos passar para a próxima apresentação e vamos tentar extrair aqui o máximo que a gente conseguir no tempo final para o debate. Eu vou passar para a próxima apresentação aqui, sem esquecer de colocar o áudio dessa vez, gente. Tecnologia, né? Dando um baile.
Deixa eu pegar aqui. Share screen. Apresentação com som. Perfeito. Vou tocar e vou me mutar para não dar. Apresentar o artigo que tem como título Processo de Reorganização do Trabalho Produtivo e Reprodutivo no Espaço Privado dos Proprietários de Negócio na Confecção do Agreste Pernambucano, que possui como as autoras a professora e doutora Denise Clementine de Souza, professora do PPGIC e PPTU da Universidade Federal de Pernambuco, as alunas Mariana Patrícia de Lima, eu, mestrando no Programa de Gestão e Inovação em Consumo da UFPE, e Cristiane Ana da Silva Lima, também mestrando no Programa de Gestão e Inovação em Consumo da UFPE. Todas as três são participantes do grupo de pesquisa e de estudos e intervenções do Agreste. Na introdução, a gente fala um pouco sobre esse contexto de inserção da mulher no mercado de trabalho, que ocorre desde a década de 70, tanto no mercado formal quanto informal, e como é marcada essas questões de desigualdade na entrada no mercado de trabalho aqui no Brasil. E aí a gente traz as dificuldades que a mulher encontra no espaço público e a responsabilidade que ela já tem no seu espaço privado. E aí chama-se a atenção para a região do Agreste Pernambucano, que tem como forte característica a base familiar e a forte mão de obra feminina. Buscando entender, né, analisar como as mulheres proprietárias de negócio da confecção no Agreste Pernambucano reorganizam o seu trabalho produtivo e reprodutivo no seu espaço privado e suas casas, levando em consideração as relações de gênero existente, esse estudo, né, traz na fundamentação teórica a divisão sexual de trabalho e a ocupação da mulher no seu espaço público e privado, onde a gente mostra mais uma vez o quanto na história o homem, a sua figura, né, está associada à esfera produtiva ou de trazer renda para casa, de trabalhar fora de casa, e a mulher, aquela esfera produtiva, desde a sua criação, lhe é ensinado que tem que ter os cuidados com os filhos, com o marido, com a casa. E aí também apontar as dificuldades que a mulher encontrou, né, no seu espaço público e privado, e como isso fez com que ela entrasse no trabalho por conta própria. E dentro do trabalho de conta própria, a gente destaca a confecção de peças de vestuário, que vem crescendo, né, nos últimos anos. Sobre o trabalho produtivo e reprodutivo da mulher no Agreste Pernambucano, a gente fala da mão de obra feminina, que se encontra presente não só na comercialização na feira, mas na base, na produção dessas peças, que são desempenhadas no seu próprio domicílio. E aí a gente também traz a questão do ganho de autonomia e visibilidade que a mulher adquiriu na sua família e na sociedade a partir das atividades remuneradas. E a gente vai para o nosso local de pesquisa, que é o Calçadão Miguel Arraes, como fosse um centro de compras. E lá, mil famílias foram beneficiadas. E é lá que se encontra as mulheres que a gente entrevistou, né? Esse centro de compras está localizado na cidade de Santa Cruz do Capibari. E aí o método é uma abordagem qualitativa do tipo exploratório descritiva, 23 entrevistas semi-estruturadas realizadas com as mulheres proprietárias de negócios confecções que atuam no Calçadão Miguel Arraes. Foram feitas observações não participantes, o roteiro da entrevista foi estruturado em três temas, perfil da entrevistada, seus negócios, trabalho, espaço público e privado, desigualdade de gênero, e a gente fez uma análise de conteúdo temática segundo Barda. O perfil das entrevistadas, seu negócio, a maioria... Na verdade, a maioria elas são casadas ou possuem união estável na faixa etária de 25. Todas as participantes tinham filho em idades diferentes. 12 mulheres residiam na própria cidade de Santa Cruz de Capibaribe, estão há mais de 10 anos na confecção, a maioria das entrevistadas, e a escolaridade delas é apresentada como baixa. Há 20 delas fabricam as próprias peças, e apenas 3 terceirizam esse serviço. E a maioria, elas não possuem nenhum tipo de formalização do seu empreendimento. E aí, sobre os resultados encontrados, e há uma mistura das atividades que são realizadas durante o dia a dia. Uma das entrevistadas fala que, narra, né, que ao acordar às 6h30 da manhã, vai trabalhar, depois faz o café da manhã, às vezes a menina faz. Eu espero ela chamar, vou até 8 horas, até 8h30, dou uma cochilada. Volto às 3h14, fico até às 10h11 da noite.
falando da extensa jornada de trabalho que há e as pausas que ela faz para dar conta das atividades domésticas e também ajuda da filha. A outra fala, sinto muito informar, não tenho tempo para lazer quando termino sua tarefa doméstica. Termina a tarefa de a atividade de costura, vai se dedicar às tarefas da casa. E aí o modo de reorganização do trabalho focado no próprio domicílio provoca uma falsa impressão de flexibilidade para a mulher, o que causa uma acumulação de tarefas que colabora para a existência e intensificação da tripla jornada laboral, somada à precariedade do trabalho, consequência do emprego informal. A gente percebe também a desigualdade de gênero no espaço público e privado, onde as mulheres contam a ajuda de outras mulheres, mães ou filhas, mas não contam com a ajuda de seus maridos para lhe ajudarem. Então, elas contam como é a vida dela para dar conta de todas as atividades. Ah, a minha vida é uma loucura, eu levo criança na escola, eu costuro em casa, aí tem que pegar na escola, fazer comida, entendeu? Só no dia de feira que minha mãe me ajuda. Ou seja, só no dia que ela precisa sair de casa para revender aquela conta com ajuda. Durante a parte de produção, ela tem que lidar com todas essas questões sozinha. A outra entrevistada ainda fala, eu acho que o homem tem responsabilidade. Tem, nem todos, mas tem. O homem tem responsabilidade, mas não como a mulher. A mulher tem mais coisas a fazer. E tem que estar tudo pronto e ninguém quer saber. Onde fala, retrata realmente essa questão da mulher ter mais responsabilidade nas tarefas domésticas do que o próprio homem. E aí existe um posicionamento masculino de inércia por parte do homem frente às atividades domésticas diárias necessárias para a manutenção do lar, e que geralmente é suprida pela mulher, que termina atuando em várias atribuições ao mesmo tempo para suprir a ausência do outro. Por fim, a gente fala da desigualdade de gênero no espaço público e privado, onde as mulheres acabam não percebendo tanto a questão da desigualdade de gênero, e sim questões referentes à estrutura, à infraestrutura, higiene, segurança, fiscalização, fatores que influenciam sim na qualidade de vida no trabalho dela quando realizam as vendas. Apesar disso, as proprietárias, elas reconhecem o valor do seu trabalho, o resultado positivo obtido através deles, principalmente na relação à conquista de independência financeira e realizações pessoais. Nas considerações finais, o trabalho em domicílio mostra-se que o trabalho a domicílio permite à mulher conciliar as atividades produtivas e reprodutivas, que se reinventam e mantém suas atividades remuneradas, sem que elas precisem sair da casa dela ou se relocar em um processo de hierarquia. Também fala que a rotina dos proprietários de negócio é extensa e com o acúmulo de atividades produtivas e reprodutivas implicadas no mesmo espaço. Entendemos também que a colaboração de outras mulheres como mãe e filha nas atividades domésticas ou elas abdicarem de suas carreiras com os filhos pequenos é uma da realidade. E aí, mesmo enfrentando dificuldades de desigualdade na divisão sexual de trabalho e ambos os espaços, as mulheres não demonstraram ter a percepção desse fato, e sim de outras questões. E uma das contribuições desse estudo é contribuir para a conscientização das pessoas acerca das condições precárias de trabalho e das diversas tarefas reprodutivas atribuídas à figura feminina. Muito bacana, excelente apresentação. Obrigada, Mariana, por essa exposição tão clara do seu trabalho. Eu vou passar para o Jonado mais uma vez, de novo serão 8 minutos, Jonado, para fazer as considerações. Se quiser fazer alguma pergunta para a Mariana nesse meio de caminho também, fica à vontade, tá? E ao final a gente vai ter um tempo mais amplo para discutir. Tudo bem, obrigado. Parabenizar a Mariana. Eu conheço, né, o polo, né, de Santa Cruz e de Caruaru, então ela está falando de uma realidade muito interessante, porque às vezes as pessoas só lembram, né, da parte econômica geral, né? Ah, é o terceiro maior polo, aliás, é o terceiro ali, quase segundo maior polo de confecções do Brasil. Lá todo mundo trabalha, lá tem muitas oportunidades de trabalho, mas essas atividades de trabalho estão sob quais condições? Que tipo de trabalho é esse? Que tipo de sacrifício essas pessoas precisam fazer? Então, você tem ali, num primeiro momento, e a Mariana traz isso de forma muito, muito clara, né? A questão da informalidade. Então, essa relação de produção, né, esse trabalho muito na informalidade, né, ela trouxe o lado das mulheres empreendedoras, mas tem também o lado das mulheres que são funcionárias, né, que trabalham
também naquele espaço de comercialização que atende pessoas de diversas localidades, de diversos estados. É muito bonito de você ver no dia, né, quem que ocorre a feira, né, mas nos outros dias também, mas no dia da feira, a gente costuma brincar aqui no Nordeste, parece um formigueiro de gente, né, de pessoas trazendo, comprando, vendendo, levando produtos, o trânsito fica uma loucura, mas assim, é muito bonito de você ver. Mas a Mariana nos traz aqui diversas preocupações, né? Enquanto, tanto na leitura do trabalho quanto na apresentação da Mariana, você tem aí e é isso que ela é a realidade de alguns grupos, de um grupo de pessoas que atua ali naquele polo. Então, você tem ali essas mulheres que são empreendedoras, que têm, né, uma tripla jornada de trabalho, às vezes não tem nem tempo de descansar ou de ter vida pessoal, porque justamente quando elas acordam, né, quando acordam, já está na hora de ir para o polo de confecções, vender as suas confecções lá no dia lá da feira. Nos outros dias elas têm que produzir, às vezes isso termina gerando, e essa é uma realidade que eu já analisei em outras pesquisas, né? Termina gerando outras formas de trabalho também informais, também nos termos definidos pela OIT, indecentes, como trabalho infantil. Você tem muito lá nessa região trabalho infantil, mas eu não vou entrar nisso, porque justamente o foco aqui é o trabalho da Mariana, né? O trabalho dessas mulheres empreendedoras e que mudam a realidade, inclusive dos maridos, de alguns maridos de lá, que têm a sua realidade impactada do ponto de vista econômico, do ponto de vista de ascensão social, por força do trabalho dessas mulheres. E isso é importante reconhecer. Acredito que Mariana, no momento em que ela estava fazendo essa pesquisa de campo, né, no momento em que ela estava no campo, ela deve ter detectado, né, deve ter percebido e constatado esse tipo de situação, né, em que o marido tem uma vida social, né, um aparato econômico, né, em termos de bens, bem superior àquilo que efetivamente ele tinha antes, e muito por força da atuação dessas mulheres, né? Porque muitas delas, inclusive, estou dizendo isso porque eu já vi em outras pesquisas também, quem gerencia, ela faz a parte do trabalho, mas quem gerencia a parte econômica do empreendimento é o marido. Então, ela entra com o trabalho, né? Esse trabalho triplo, né? Porque ela tem ainda de cuidar dos afazeres domésticos, que não são bem divididos. Quando são divididos, não são bem divididos. É importante que se diga isso também. Eu sinto, às vezes, que falta, né? No passado era menos, mas hoje já existe uma certa profissionalização dessas empreendedoras, né? O próprio Estado de Pernambuco, né, elaborou políticas públicas para capacitar essas mulheres, para dotá-las de um pouco de conhecimento que facilitasse e melhorasse a condição de vida delas e também a questão da jornada de trabalho, inclusive mediante formalização, né, porque esse polo surgiu como era conhecido no passado, não, como sulanca, né, que era uma mercadoria onde você tinha muita cópia de produtos de marca, e a partir de políticas públicas voltadas para a profissionalização dessas pessoas, a partir da oferta, né, de informações para essas pessoas e de formações, aí passou-se a ter algo mais bem estruturado e chegou-se a esse ponto, né, que a Mariana coloca. Inclusive, ela mostra lá o polo de Santa Cruz do Capibaribe, né, que é uma estrutura muito boa, considerando o que era antes, né, é uma estrutura muito boa, precisa de alguns ajustes ainda, é claro, contudo, mas ainda em relação ao trabalho, né, essas mulheres, elas não têm nenhum...
nenhum tipo de garantia trabalhista. Mariana deve ter constatado isso. Então, assim, a maioria delas trabalha efetivamente na informalidade. É, tem a questão do acúmulo de trabalho, a desigualdade de gênero entre elas. Né? E aí você ainda tem, né, fazendo um link com o trabalho anterior da Amanda, você ainda tem as mulheres brancas e você ainda tem as mulheres negras, que na grande maioria delas são as funcionárias ou que trabalham, né, por produção para essas mulheres negras. É outra realidade também que você vai identificar lá. Então, assim, eu queria saber de Mariana, ouvir de Mariana, deixando um pouquinho para ela acrescentar algo que ela queira, né, a motivação para essa pesquisa, né, qual a motivação. Ela é da região, ela conhece a realidade. Eu não sei se eu tenho um tempinho ainda para ouvir a Mariana. Do contrário, Mariana me diz no final. Obrigado. Na verdade, tem um minutinho, Mariana. Não sei se você consegue espremer alguma resposta nesse tempo, mas pode tentar e aí o resto você conclui lá na parte final das nossas considerações. Tá certo, vou tentar. Bom dia a todos e a todas. Muito obrigada pelas contribuições. Fiquei muito feliz em ouvir você falando, porque esse trabalho foi fruto de um grupo de pesquisa que eu fiz na graduação. Eu estudei no Centro Acadêmico do Agreste, então está muito próximo dessa realidade, que é em Caruaru. E eu fiz administração lá, hoje eu faço mestrado também lá no Programa de Gestão, Inovação e Consumo, e a minha dissertação está voltada justamente para essa questão. Dentro desse estudo, eu percebi que tinha muito forte essa questão de desigualdade. E quando essas mulheres cresciam, quem acabava tomando a frente dos negócios eram os homens. Então, a minha dissertação busca justamente entender as poucas mulheres que existem e conseguiram crescer, ter aquelas empresas de pequeno porte ligadas ao setor de confecção, qual é a realidade dela? Elas são casadas? Elas têm uma realidade semelhante àquela que eu fiz na minha pesquisa e está presente nesse artigo? Então, foi aí, dentro dessa realidade da graduação, do grupo de pesquisa, que veio essas motivações. Também os colegas de classe, que estão muito ligados ao setor de confecção, por conta do histórico familiar, que começaram a trazer as suas realidades e foi questionada pela minha orientadora, que, aliás, é orientadora no mestrado hoje, a professora Denise Clementino, que se volta muito para essas pesquisas de desigualdade de gênero no setor da confecção. Eu espero ter conseguido responder no tempo. Conseguiu, sim. Agradeço a agilidade também, mas ao final a gente abre mais um espaço para você complementar, porque eu também fiquei muito curiosa para ouvir falar mais sobre esse belíssimo trabalho. Obrigada, viu, Mariana, pela participação. Eu vou projetar, gente, o próximo vídeo. Está carregando aqui, só um minutinho para eu poder abrir. Fiquei captada pela apresentação, pelo debate, esqueci de abrir a aba aqui, perdão, gente. Estou projetando aqui, deixa eu carregar para eu... Espera aí. Vamos lá. Compartilhar. Também vou mutar para não dar reverberação do som, tá? Olá a todas e todas. Meu nome é Joelma, eu sou psicóloga e doutoranda pela Universidade Federal de São João del Rei e eu vou apresentar aqui hoje um recorte da minha pesquisa de doutorado e vou falar um pouco sobre a perspectiva de pessoas com deficiência adquirida por acidente laboral sobre o processo de retorno ao trabalho. É importante a gente ter em mente que o trabalho é um dos principais referenciais para a configuração da subjetividade humana, tem um impacto muito grande sobre a identidade das pessoas, tendo em vista que é atribuído um reconhecimento social muito relevante para a identidade daquelas pessoas que trabalham. Adquirir uma deficiência nesse contexto pode levar a efeitos, a consequências sobre todas as dimensões da vida de uma pessoa, tendo em vista que a gente ainda vive numa sociedade que é extremamente preconceituosa em relação às pessoas com deficiência, que duvida da capacidade das pessoas com deficiência. Por isso, retornar ao ambiente de trabalho nessa nova condição pode ser algo que acarrete uma grande carga emocional para esse trabalhador ou trabalhadora. Estar inserido no trabalho, no contexto de trabalho, pode reestruturar a vida dessa pessoa, tanto nos seus aspectos materiais e econômicos, quanto nos seus aspectos afetivos, em relação ao vínculo com o colega de trabalho,
ao desenvolvimento de habilidades, ao se sentir útil, produtivo e capaz. Por outro lado, também pode ser algo que gera angústia, ansiedade, medo de discriminação. Então, são muitos aspectos articulados que a gente tem que se atentar quando a gente fala desse retorno desse trabalhador que agora tem uma deficiência. No entanto, quando a gente observa os estudos nessa área, a gente vê que ainda faltam ações estruturadas e sistemáticas, né? Artigos, produções científicas que abordem esse processo de retorno ao trabalho, principalmente de um ponto de vista humanizado e efetivo e estratégico também para organizações, mas também de acolhimento, né, e de abertura a esse trabalhador que retorna. Das organizações, a gente sempre espera políticas e práticas e estratégicas de inclusão, principalmente quando a gente está falando de um debate, de um diálogo cada vez mais crescente acerca da gestão da diversidade dentro das empresas. Por isso, é importante garantir o acolhimento e as adaptações necessárias para o bom desempenho de um trabalhador que tem uma deficiência. A questão de pesquisa que se coloca, então, neste estudo é como as pessoas com deficiência adquirida por acidente de trabalho percebem e avaliam os seus processos de retorno ao trabalho. Para isso, foi realizada uma entrevista, várias entrevistas abertas com pessoas com deficiência física adquirida devido a acidente de trabalho. Foram 13 pessoas entrevistadas, sendo 11 homens e 2 mulheres, a maioria recebida no mercado formal de trabalho. Foram entrevistadas também pessoas, né, que não estavam inseridas, eram 8 pessoas inseridas e 4 que não estavam inseridas no mercado de trabalho. E é importante a gente considerar a visão, a perspectiva dessas pessoas que ainda não estavam inseridas, ainda não tinham voltado a trabalhar, porque elas mostram para a gente muitas das dificuldades existentes nesse processo de retorno ao trabalho após a aquisição da deficiência. As entrevistas foram analisadas pelo método de análise de conteúdo, seguindo critérios semânticos, conforme Bardan, e é uma pesquisa que foi aprovada pelo Comitê de Ética da instituição em que as pesquisadoras estão vinculadas e seguiu todos os parâmetros éticos para a sua realização. E a gente pode apontar inicialmente que o retorno ao trabalho ele envolve vários fatores, então é uma articulação entre fatores individuais, organizacionais e contextuais. Além disso, como era também de se esperar, existe um preconceito muito grande em relação à deficiência e esses trabalhadores com deficiência adquirida percebem isso. Aqui eu queria abrir um parêntese e reforçar a diferença existente entre nascer com uma deficiência e ser socializado nessa condição e entre nascer sem uma deficiência, viver parte da vida sem deficiência e então, devido a uma circunstância diversa, adquirir uma deficiência, né? É um novo papel, é um novo lugar social, tendo em vista a configuração da nossa sociedade. E isso é importante ser ressaltado, porque muitas vezes a pessoa que adquire uma deficiência, ela mesma tem estereótipos acerca do que é ter uma deficiência, e a partir de dado momento, ela passa a se considerar também como pessoa com deficiência. Então, são vários fatores que impactam nessa vivência e nessa experiência, né, desse trabalhador. E uma questão que apareceu muito grande, muito forte nas pesquisas, nas entrevistas, é acerca das mudanças que são ali estabelecidas e que ocorrem a partir do momento, a partir do modo em que as organizações conduzem os processos de afastamento, de reabilitação e também de retorno ao ambiente físico e social de trabalho. Muitos trabalhadores relatam que tinham vontade de permanecer na empresa e de crescer na empresa, mas por considerar que a organização, de certa forma, descartou ou não tratou bem esse colaborador durante esse afastamento, durante esse retorno, muitos colaboradores se desmotivam em continuar trabalhando naquele contexto e preferem, então, procurar outras empresas, outras organizações que vão acolhê-los. De certa forma, eles sentem frustrados, decepcionados com a organização em que eles se acidentaram, dependendo da forma como eles foram acolhidos e tratados durante o período de afastamento e de retorno. É importante também, quando a gente fala de gestão da diversidade de pessoas com deficiência, a gente se atentar para a importância das organizações se adequarem às possibilidades das pessoas com deficiência, adequarem postos de trabalho, cargos, tarefas, funções, eliminarem barreiras, tanto arquitetônicas quanto atitudinais, né? Ou seja, presentes nas atitudes das pessoas. Também é importante ressaltar a necessidade de uma receptividade de acolhedora de superiores imediatos, da gestão organizacional, porque isso influencia o senso de pertencimento e o comprometimento organizacional desses trabalhadores reabilitados. Ressalta-se também que o apoio organizacional, muitas vezes, foi percebido pelos trabalhadores como insuficiente diante das demandas subjetivas desses trabalhadores. Muitos esperavam algo muito além
da questão econômica, do suporte financeiro, mas esperavam também uma preocupação, né, um cuidado dessas organizações em relação a eles, a saúde, a forma como eles estavam sendo reabilitados. Então, também é uma queixa muito presente na fala dos entrevistados. A gente observa que o contexto organizacional, ele ainda é um contexto que exclui a deficiência, que menospreza pessoas com deficiência, né? Que muitas vezes contrata única e exclusivamente para preenchimento de cota. E por isso é importante a gente destacar que esse contexto organizacional que exclui a deficiência também é um contexto que muitas vezes produz a deficiência por meio, né, de acidente de trabalho. E que isso tem impacto na vida dessas pessoas para muito além dos espaços físicos e organizacionais. Por isso, o retorno ao trabalho tem que ser olhado com muito cuidado. As tarefas que antes eram exercidas precisam muitas vezes ser alteradas, ou então outros cargos precisam ser propostos para acolher e reinserir bem esse trabalhador que se acidentou e está retornando. E isso a gente também sabe que é um desafio para muitas organizações. E por isso é necessário que mais esforços sejam empreendidos a fim de tornar as instituições de trabalho espaços e instituições verdadeiramente inclusivas, verdadeiramente acolhedoras e abertas à diversidade. Essas são algumas das referências, as principais referências que eu utilizei. E eu agradeço muito por vocês terem acompanhado até aqui. Muito obrigada. Bacana, muito bacana. Um trabalho mais interessante que o outro. Eu vou passar ao Jonásio para fazer as considerações. Temos 8 minutos. Certo, obrigado. Joelma, parabéns, teu trabalho é muito interessante, né? Mais um trabalho interessante, né? Que traz aqui um outro tipo de exclusão, né? Que ocorre no, na nossa sociedade. E quando eu vou trabalhar, ou eu vou falar um pouco sobre essa questão da exclusão, né, do mercado de trabalho, do trabalho, eu gosto sempre de partir de dois princípios básicos que estão presentes na nossa Constituição Federal, mas não no artigo 5º, né, porque às vezes as pessoas vão dizer, ah, mas está lá no artigo 5º, é direito fundamental, ok, mas isso está lá no capítulo que trata da ordem econômica. Então, quando você trata lá no capítulo que versa sobre a ordem econômica, aí você tem lá dois princípios, né, que são bem emblemáticos. Você tem liberdade de iniciativa no campo econômico com valorização do trabalho humano. E esses dois princípios, eles precisam ser harmonizados. Talvez as nossas empresas, e aí você não pode, assim, eu não posso, né? Nem ninguém pode generalizar, talvez as nossas empresas tenham aprendido a primeira parte, uma parte delas, né? Que é a parte da liberdade econômica. Mas algumas delas esquecem que essa liberdade econômica, ela tem condições. E essas condições, elas estão presentes justamente nesses outros princípios da ordem econômica que precisam ser harmonizados, como a valorização do trabalho humano. Eu gostei de um termo que você utilizou, que é um novo lugar. Então, a pessoa que adquiriu uma deficiência, ela passa a ocupar, vou botar entre aspas, né, um novo lugar. Um novo lugar na empresa. Por quê? Porque muitas vezes essa deficiência impõe uma readaptação de função. E aí há toda uma necessidade, né, de acolhimento desse trabalhador, mas sob uma perspectiva psicológica, para que ele aceite e ele consiga, né, ter uma facilidade naquela readaptação de função. Mas, acima de tudo, é preciso que exista uma compreensão, tanto da empresa, mas também dos colegas de trabalho, porque são justamente esses colegas de trabalho que vão muitas vezes contribuir para aprofundar essa dor psicológica que esse trabalhador enfrenta. Então, assim, seu trabalho, ele trata de muitas questões relevantes para o mercado de trabalho e para essa... E para a inserção dessas pessoas, que muitas vezes são vítimas de algo que tem
aumentado muito, e é uma palavrinha que nós falamos muito ultimamente, né, que é assédio. Só que aí é um assédio moral. Por quê? Porque às vezes esse assédio ele é realizado tanto por quem gerencia essa empresa, né? Às vezes você não tem contato com a alta administração da empresa, mas por aquelas pessoas que estão ali, supervisores, né, gerentes, coordenadores. Então, eles terminam tratando essa pessoa diferente, como se ela tivesse como se ela não fosse útil, como você utilizou aqui no seu trabalho. Até porque, dentro desse processo de readaptação, às vezes é normal que ocorra uma queda de produtividade desse trabalhador, até que ele se adeque a essa nova realidade. Porque, para ele, muitas vezes, é um recomeço, né? Eu já acompanhei pessoas que passaram por readaptação de função e precisaram retornar ao trabalho. Então, é um reaprendizado, né? Porque antes você enxergava, agora você não enxerga mais. Antes você tinha mobilidade com suas pernas, agora você não tem mais. Antes você tinha a facilidade de trabalhar com os dois membros superiores, agora você não tem mais. Então, assim, tem uma série de circunstâncias que vai exigir desse isso aqui só para exemplificar, desse trabalhador e de quem esteja ali no seu entorno, eu vou chamar, né, eu não vou dizer paciência, mas um pouco de humanidade para compreender aquele momento que o outro está passando. E é preciso que nós tenhamos isso, né? Essa coisa de colocar-se no lugar do outro, estar ali. E se fosse eu que estivesse ali, como é que eu estaria enfrentando essa situação? Será que eu estaria com aquela mesma alegria e com aquele mesmo entusiasmo que esta pessoa está? Ou será que eu estaria na condição daquele outro trabalhador que fica ali meio que depressivo, com medo justamente de ser vítima de preconceito. Justamente porque, às vezes, você não sabe qual vai ser a reação das outras pessoas, principalmente em situações de crise. Porque, diante de situações de crise, as pessoas, às vezes, tendem a pegar ali aquilo que elas entendem que seria um ponto fraco do outro e tentar atacar justamente aquele aspecto que magoa, que machuca o outro. Então, o seu trabalho tem muito disso, de tratar dessa questão do preconceito. E ele tem uma relevância porque a inserção das pessoas no trabalho, né, essa valorização do trabalho humano, sob qualquer perspectiva, ela representa um capital importante que a empresa tem e que, na realidade, o que a empresa precisa é justamente trabalhar melhor essa qualidade que ela tem de acolhida, de valorizar o trabalho humano, justamente para assegurar que ela tenha ganhos, ou seja, que ela conquiste valor a partir da inclusão, né? Seu trabalho tem esses aspectos muito interessantes, então parabéns pelo trabalho e assim, são trabalhos assim que dá prazer em ler, né? Dá prazer em avaliar, prazer em olhar. É muito interessante os trabalhos que vocês nos trazem, cada um com uma especificidade, mas todos dentro de um núcleo importante, que é a questão da inclusão. Obrigado. Obrigada, Jonabo. Muito bom te ouvir falando e comentando também esse trabalho. Concordo plenamente contigo. São trabalhos instigantes, muito importantes, que sejam veiculados, né? Fica aqui também a nossa sugestão que, após o CMAG, vocês voltem para esse material, incorporem as sugestões e publiquem esses textos, né? Que estão muito bons e podem frutificar em boas publicações. Agora eu vou passar o nosso último vídeo, tá? E a gente vai seguir a mesma ordem, 8 minutos da apresentação do vídeo, mais 8 minutos de comentários do Jonabio, e depois a gente abre para comentários complementares dos que estão aqui presentes. Vamos lá, projetar tela com som.
achar o meu áudio. Olá pessoal, meu nome é Pedro e eu vou apresentar hoje o trabalho A Percepção de Trabalhadores LGBTQIA+, sobre o exercício de suas lideranças no espaço organizacionais. De autoria de Alex Fernandes, Gabriel Faria, Sofia Lana, Pedro Mota Magalhães Silva e Vitor Colucci. Então, a gente vai passar pelos pontos de introdução, referencial teórico, metodologia, resultados e considerações finais. Sobre o problema, a gente trouxe a exclusão, a marginalização e a violência contra a população LGBTQIA+, a manutenção de hierarquias e dos papéis de poder, as percepções de pessoas LGBTQIA+, sobre o trabalho e o exercício das suas lideranças nas suas vivências individuais. Como justificativa do trabalho, a gente tem a compreensão do engenheiro de produção sobre o profissional LGBTQIA+, a responsabilidade pela nossa identificação como autores, como membros da comunidade e a contribuição à comunidade. Falando agora sobre o referencial, a discriminação de pessoas LGBTQIA+, no ambiente de trabalho, ela se dá por comportamento e expressão de sentimentos negativos, que estão ligados a comportamentos negativos, atitudes negativas, segundo Devine. Falar sobre homossexualidade ainda é um tabu nas empresas e elas geram diversas atitudes e experiências negativas no ambiente de trabalho, tal qual exclusão de processos seletivos ou até mesmo a demissão. Isso tem impacto sobre a revelação da sexualidade no trabalho, né? Então as pessoas têm receio de se assumir para não sofrer esse tipo de discriminação, segundo Siqueira e Zauri Fellows. A diversidade e inclusão é importante para a gestão de pessoas no enfrentamento da homofobia nas organizações, de forma a sensibilizar e ensinar os funcionários, no geral, sobre os temas e desencorajar a discriminação, segundo o dos Santos. O reflexo do ambiente mais confortável é a maior identificação com a empresa e o propósito, refletindo consequentemente na produtividade das pessoas, segundo Torres e Pérez Nebra. O papel da liderança vem, então, de forma a gerenciar a diversidade, segundo Cox. Significa entender os efeitos dessa diversidade e aplicar as práticas e procedimentos que respondam a esses efeitos positivamente. Irigaray ainda complementa que as atitudes relacionadas ao preconceito dos outros membros da organização trabalham em conjunto com a falta de gerenciamento da diversidade por parte dos líderes. Falando um pouco de liderança, segundo Roche, em 1993, liderança é um relacionamento de influência entre líderes e seguidores que têm intenção de mudanças reais e que reflitam nos seus propósitos, que são mútuos. A liderança é um processo, segundo Rush, sendo que qualquer pessoa que tenha a capacidade de mobilizar as pessoas por meio de processos de influência no dia a dia, além de ser um ato de influenciar pessoas, relacionado à habilidade de persuasão do líder perante seu liderado e não em relação à forma de poder. A liderança acontece em grupos, né? Ela tem uma dinâmica entre líder e liderado e ocorre legitimado e reconhecido pelos dois, e ela busca por mudanças reais no contexto em que as relações estão estabelecendo. Então, o que importa é a intenção de mudanças reais. Por último, a gente tem o estabelecimento e a relação dos objetivos comuns e os objetivos unilaterais que façam sentido apenas para o líder ou para a organização. Então, eles são estabelecidos em conjunto. A gente tem quatro abordagens clássicas de liderança por Bass, em 1990, que é a liderança centrada no líder, a liderança centrada na situação, a liderança centrada no liderado e a liderança centrada nas relações. Bom, sobre os aspectos metodológicos, podemos dizer que o estudo se baseou em uma investigação qualitativa, buscando entender, descrever e explicar fenômenos sociais através de experiências individuais. A partir disso, realizou-se entrevistas semi-estruturadas, com 8 questões já estabelecidas, com liberdade, no entanto, para que os entrevistadores ou o entrevistado levantassem questões relacionadas com a temática. Foram entrevistadas 5 pessoas LGBTQIA+, escolhidas por representarem diferentes letras da sigla e por trabalharem em organizações de setores diversos. O nome dos respondentes, bem como o nome das organizações, é claro, foram mantidos em sigilo. Sobre o perfil dos entrevistados, podemos dizer que é um homem cisgênero homossexual que estagia no setor de marketing. É 2, também é um homem cisgênero, sendo gerente de design de produtos em uma empresa de bens de consumo. O entrevistado é 3, por sua vez, é uma pessoa trans não binário que se identifica como demissexual e trabalha como designer. É 4, é uma mulher cisgênero e analista sênior de risco em uma financeira.
Por último, E5 também é uma mulher cisgênero homossexual que trabalha como gestora comercial no setor de educação. Assim, depois das entrevistas, partiu-se para análise de conteúdo. Foram estabelecidos três eixos temáticos, sendo eles inclusão e exclusão, relações de trabalho e liderança, onde se dividiram 13 das categorias. Buscou analisar a frequência e a similaridade do discurso dos entrevistados, construindo assim inferências sobre cada eixo. A partir disso, podemos passar, portanto, para os resultados do estudo. Devido à operação da exclusão mencionada no trabalho, mecanismos opressores recaem sobre a população LGBTQIA+, e são oriundos de funções, instituições e grupos que consideram pessoas heterossexuais cisgêneros como papéis naturais e apropriados na sociedade. Assim, a privação de membros da comunidade de espaços organizacionais, e esses são forçados a performar padrões de comportamento pré-estabelecidos. Ademais, nota-se que o convívio com identidades diversas é basilar para a identificação com o trabalho. Porém, quando o ambiente organizacional não deseja demonstrações de personalidades e aparências desviantes do padrão heterossexual, a orientação sexual e a identidade de gênero tornam-se prejudiciais à carreira profissional. A procura por um padrão comportamental se dá desde o recrutamento e seleção, e após contratados, os trabalhadores se deparam com outras dimensões, que influem diretamente sua trajetória profissional e perspectiva de carreira. Por fim, as violências cometidas dentro do ambiente organizacional são reforçadas pelas relações de poder, nas quais acontece a negação da opressão, invisibilizando os preconceitos e a discriminação. O líder é protagonista da comunicação e dos processos socioprofissionais que desenvolvem os liderados. E quando no contexto de trabalho se faz presente a identificação e representatividade de líderes com vivências semelhantes ou que estejam abertos a aprender e a ser aliado da causa, há um impacto positivo no desenvolvimento profissional e pessoal dos trabalhadores. A partir da referência bibliográfica pesquisada e da metodologia utilizada, conseguiu-se realizar um exame com embasamento teórico sobre os relatos reais e experiências pessoais colhidos de pessoas da comunidade, chegando à inferência sobre a realidade exposta. Nota-se que minorias percebem o líder como figura-chave para desenvolver um ambiente de trabalho saudável, com potencial para gerar mudanças efetivas na estrutura organizacional e também dar visibilidade a grupos socialmente oprimidos. Isso implica na valorização da representatividade e na ideia de pluralidade de lideranças. Muito obrigada. Mais um belíssimo trabalho. Leonardo, está contigo. Obrigado mais uma vez. Parabenizar, né, o trabalho. Né, como você bem colocou, Mariana, é mais um trabalho interessante, né, que traz mais uma vez um tema caro para a nossa sociedade atual, né, um tema atual, mostra as dificuldades, né, que existem e que são impostas muitas vezes de forma injusta, né, muitas vezes não, de forma injusta, né, a essa comunidade que, como eu disse antes, né, tem relevância, é uma comunidade que precisa ser respeitada e que, em todos os espaços, até porque são sujeitos de direito, eles têm os direitos, precisam ter esses direitos respeitados. Você pode até, e aí eu não estou falando de mim, né, mas no, em aspectos gerais, você pode até não concordar, mas você é obrigado a aceitar. Por quê? Porque não é uma questão simplesmente de eu não concordo, eu não quero. Não, você é obrigado a aceitar o outro como ele é. Nós crescemos na diversidade. Nós não crescemos no pensamento único, até porque se nós tivéssemos um pensamento único, não teria graça alguma, né? Até porque o diferente é o que nos torna, é o que nos torna diferente, é o que nos motiva a mudar, né? E aí nós precisamos justamente aceitar. O trabalho aqui, o Alex está aqui, né, representando o grupo. O trabalho trata de temas importantíssimos, né? Como ele trata, o eixo principal é a questão do papel da liderança. Né? O líder, ele é acima de tudo, né, o que se espera de um líder. O líder não se espera um sujeito impositivo, né, que vai chegar ali e vai simplesmente dizer o que tem que ser feito. O líder, ele tem que ser, acima de tudo, um negociador.
Ele tem que ter a arte de negociar, a arte de conciliar pessoas que pensam diferente para que essas pessoas possam estar ali focados naquele momento em que eles estão trabalhando, né? Focados na missão da empresa, nos objetivos da empresa. Isso é o que interessa. O restante, né? Do ponto de vista, né, do ambiente de trabalho, não tem relevância. Porque as pessoas têm que ser respeitadas como elas são, independente de qualquer cenário. E o líder tem esse papel de coibir os assédios, de valorizar os resultados que são apresentados, né, de negociar e de tentar extrair, né, de cada uma daquelas pessoas que compõem a equipe o que elas têm de melhor, né, as potencialidades. Você não pode estar ali preocupado com as questões de ordem pessoal do sujeito. O que interessa ali é o que ele pode contribuir, né? Quais são os potenciais que ele tem para contribuir com a missão, os objetivos da empresa. Então, o trabalho de vocês, assim, você fica lendo e pensando diversas outras questões, né, que vão surgindo a partir da leitura. Então, o papel do eu gosto de dizer que o líder, ele é um potencializador de virtudes. Isso é o que interessa, tá? Isso é o que efetivamente interessa no ambiente laboral, no espaço da empresa. Inclusive, essas potencialidades são importantíssimas para o modelo de negócio, para a entrega de valor, né? Então, tudo isso tem que ser potencializado pelo líder, né? A questão da exclusão, ela acontece muitas vezes, vocês analisaram a questão da inclusão, né, já dentro do espaço de trabalho, mas a exclusão, ela muitas vezes acontece lá no início, né? Na contratação, você já tem ali, né, uma predisposição de exclusão de determinados estereótipos que são às vezes fruto, não é nem da política da empresa, mas é do indivíduo que está ali fazendo o processo de seleção. E aí, por isso que a empresa precisa ter muito cuidado, né? Eu estou chamando empresa, mas a organização precisa ter muito cuidado para que esse estereótipo que nós individualmente possamos estabelecer, ele não seja utilizado para seleção de pessoas, para definição de postos de trabalho que vão ser ocupados por essas pessoas. Porque se você parte de um estereótipo, você pode estar perdendo pessoas com grande potencial, que podem, inclusive, dinamizar o negócio de maneira, assim, muito forte e que pode, inclusive, abrir novos mercados, porque empresas que incluem essas empresas têm possibilidades de captar mais clientes, de entregar melhores valores aos clientes, porque ela trabalha com diversidade. E isso é um ponto importante. Então, a questão da liderança, né, é justamente essa necessidade do líder ter essa característica de compreender e de tentar minimizar os conflitos que ocorrem no ambiente de trabalho. Então, muito interessante o seu trabalho, Alex, juntamente com seus colegas, vocês estão de parabéns. E eu queria, posteriormente, ouvir você um pouco mais sobre o trabalho, porque às vezes no vídeo, né, fica faltando alguma coisa, o tempo é curtinho, então eu gostaria justamente de ouvir mais de cada um de vocês, agora que é o último, né? Mais de cada um de vocês sobre os trabalhos de vocês, porque todos os trabalhos de vocês têm um ponto central: a inclusão. Os trabalhos de vocês falam, né, de inclusão, e isso é muito importante. É muito importante ver que as pessoas estão preocupadas com a inclusão, que mais estudos sejam feitos sobre a inclusão, aprofundem esses estudos. Porque nós precisamos incluir, chega de tanto excluir pessoas.
chega de tanto excluir seres humanos. Vamos buscar, é claro, dentro das potencialidades de cada um, dentro das características de cada um, incluir cada vez mais. Vocês estão de parabéns pelos estudos que vocês estão realizando, ou alguns já realizaram, né, esses estudos. Aprofundem, até porque nenhum estudo está totalmente pronto, né? Todos os estudos, eles estão sempre... às vezes você passa a estudar outra coisa, né? mas o estudo nunca termina, né? Porque você está sempre buscando algo melhor, e há sempre algum detalhe a mais que vai surgindo dentro desses estudos, sobretudo no que diz respeito a esses estudos que têm relação com a área organizacional. Por quê? Porque a atividade econômica, né, a atividade empresarial, ela é dinâmica. As organizações são dinâmicas. E aí a sociedade é dinâmica, fatos novos surgem, necessidades novas surgem. Há pouco tempo, nós teríamos que estar presencialmente numa sala a um custo mais elevado. E hoje nós estamos aqui, juntos, pessoas que nós não conhecíamos, né? Agora estamos conhecendo virtualmente. E o que é isso? Uma nova oportunidade. Então, nós temos que sempre estar abertos para essas novas oportunidades que vão surgindo ao longo da nossa vida, para nós podermos justamente adaptar os nossos objetos de estudo, as nossas vivências, e aí tentar agregar. Muito obrigado pelos trabalhos que vocês trazem, né? Cada um mostrando uma estratificação, né, dessa questão da necessidade de inclusão. Então, Mariane, fique à vontade. Claro, obrigada, Jonathan. Eu queria falar apenas da minha alegria imensa de ter lido os trabalhos de vocês, assim como dos outros colegas que estão apresentando nessa temática, da importância, frisar as palavras do Jonathan, da importância da contribuição desses trabalhos que foram apresentados aqui hoje. Parabenizar também o Jonathan pela arguição, né, pelos comentários, assim, que eu acho que enriqueceram grandemente os trabalhos apresentados aqui hoje. Mas a gente não é a estrela hoje aqui, Jonathan, nem eu, nem você. Eu quero ouvir mais o pessoal, os apresentadores. A gente tem 10 minutos para terminar, mas eu acho que a gente pode fazer um chorinho. Então, vamos pensar em umas respostas e considerações finais. Entre 3 e 4 minutos, a gente passar uns minutinhos, acho que a gente não vai receber bronca, né? A gente queria ouvir vocês falarem um pouquinho mais. E, mais uma vez, parabéns, gente. Eu sugiro fortemente que vocês incorporem as considerações do Jonathan, tão generosas, tão receptivas, e publiquem esses materiais, que a gente pode também circular nas nossas salas de aula, para que os nossos alunos de graduação possam ler e entrar em contato e sensibilizar-se para essa questão da diversidade nas organizações. Eu acho que vocês dão uma contribuição muito grande para o campo. Então, publiquem esse material. Vamos começar de trás para frente. Vamos com o Alex primeiro. Então, por favor, Alex. Vamos lá, Mariane. Tá, joia. Eu vou tentar ser breve. Muito obrigado, Mariane. Obrigado, Jonábio, pelas considerações. Eu queria falar de minha alegria de estar aqui nessa sala, até por conta do contexto de produção desse trabalho. Vocês viram que eu não apareço no vídeo, né? Porque, na verdade, esse é um trabalho produzido por meus alunos de iniciação científica voluntária. E são alunos de graduação da Universidade Federal de Minas Gerais. Então, veja, olha que alegria estar aqui com a Amanda, com a Mariana, com a Joelma, que já estão em processo de doutoramento, nos seus respectivos programas de pós-graduação, mestrado, doutoramento. Então, eu queria falar, né, dessa minha alegria por conta das dificuldades, né, que nós, nas universidades federais, temos enfrentado nos últimos anos. Vejam, são alunos de iniciação científica voluntária, sequer bolsa, né, para o desenvolvimento de pesquisa. Eles não estão aqui hoje porque não conseguimos subsídios para participação, né? Então, eu não poderia deixar de fazer menção aqui aos meus alunos, né? A Pedro, a Gabriel, a Sofia, enfim,
Eu acho que esse tipo de implicação a gente constrói cotidianamente. Eu tenho certeza que todos vocês aqui estão implicados nessa causa, como o Jonabe falou, e principalmente porque estamos no âmbito das ciências administrativas. Né? A gente sabe que o viés gerencial que se presentificou na história do nosso curso em muito contribuiu para uma série de estratégias de opressão e dominação no trabalho. Né? E esse trabalho especificamente da percepção de LGBTQIA+, sobre suas lideranças, é um desdobramento do que tem desenvolvido junto ao Núcleo de Estudos Organizacionais e Sociedade, aqui na UFMG, o NEOS. Acredito que a Amanda, por estar com o professor Luiz Souza, deva conhecer, Mariane, Jonávio, eu estou junto com o professor Alexandre Carriere, Luiz Alex Saraiva, enfim. Nós buscamos aqui desenvolver uma outra perspectiva do que seria ciência administrativa para além desse gerenciamento, né? E tentar fazer esse trabalho de formiguinha em sala de aula, né? Tentar trazer essas temáticas tem sido um trabalho que eu costumo dizer difícil por um lado, mas bastante gratificante por outro, né? Inclusive, quero estender, né, essa minha gratificação também a vocês por estarem em seus respectivos contextos desenvolvendo esse tipo de prática. E a ideia de fazer esse levantamento de percepção junto a trabalhadores LGBTQIA+, sobre suas lideranças, é um desdobramento da articulação que busco na relação entre constituição subjetiva no trabalho, um ponto que me chamou muita atenção, inclusive no trabalho de Joelma, eu quero trocar figurinhas nesse sentido. Claro, as próprias relações de trabalho e a dinâmica socio-organizacional e relações de poder. Hoje eu coordeno um JET chamado Trabalho, Subjetividade Política, em que essa triangulação me parece fundamental, né? E no primeiro momento buscamos esse enfoque, Jonado, da liderança, porque a liderança é um papel, é um processo, na verdade, que emerge em meio aos vínculos e à dinâmica grupal. Então, quando a gente pensa que uma organização, ela reproduz relações de exclusão, a figura do líder é central. Importante, portanto, compreender a percepção dos liderados. E uma curiosidade, agora nós já estamos fazendo o caminho inverso. Nós estamos tentando compreender a percepção dos líderes acerca dos grupos e equipes de trabalho para fecharmos, posteriormente, uma concepção maior. É claro, considerando as dificuldades de um trabalho de iniciação científica voluntária, considerando a falta de recursos, todo o perrengue que é comum. Mas tivemos também a alegria de participar de outras edições de SEMEAD, também com discussões voltadas à feminilidade na liderança, a comportamento de grupo, a constituição de sujeito em suas bases sócio-históricas em meio aos discursos de empreendedorismo. Quer dizer, é um trabalho, como eu falei, de formiguinha e de preparação para a graduação, porque a gente espera que, no segundo momento, esses alunos possam também se vincular ao CPAD, possam também fazer parte dos programas de pós-graduação, mestrado e doutorado, e assim fortalecermos a temática no campo dos estudos organizacionais. É isso. Muito obrigado, Jonábio, Mariana, Joelma, Mariane e Amanda. Desculpa. Obrigada, querido. Foi muito bom. Joelma, por favor, suas considerações finais. Eu primeiro queria agradecer pelas considerações, pelas contribuições. Acho que é tão importante esse momento que a gente está podendo partilhar e podendo falar do que a gente fez e podendo, né, a gente conhecer outras perspectivas também. Quando eu iniciei os trabalhos na área de inclusão, a gente falava muito de inclusão de pessoas com deficiência, por causa da pressão da lei de cotas, e hoje a gente vai nos congressos, a gente pesquisa a respeito, a gente vê a inclusão de outras pessoas, de pessoas negras, de mulheres, de outros públicos nessa temática. Então, acho que é muito importante, a gente realmente está falando agora de diversidade, né? A gente não está falando só de categorias específicas. E fazendo uma articulação com o trabalho do Alex, que ouviu a questão, até ouvindo agora a questão dos líderes, né? Eu apresentei a primeira parte da pesquisa, que é ouvir as pessoas com deficiência adquirida, e a gente tem uma segunda parte, que é ouvir os profissionais de RH e de segurança no trabalho também, porque a gente, da parte das pessoas com deficiência, a gente vê muitas queixas em relação
a um acolhimento que não foi devido, a uma reinserção que não é da forma apropriada, né? Muitas vezes essa reinserção é meio que compulsória, porque tem uma legislação que fala que a pessoa que sofre um acidente de trabalho, ela tem um ano de estabilidade no emprego, então ela tem que voltar, então as empresas muitas vezes aceitam, mas não incluem, então a gente está também nessa parte de ouvir os profissionais de RH, gestores de RH, na parte de engenharia de segurança também, para a gente poder congregar um pouco essas perspectivas, né? Tem queixa de ambos os lados e todo mundo tem a sua justificativa para fazer assim, para fazer de um outro jeito, para a gente realmente poder contribuir para a área, né? Que eu acho que é o intuito maior da pesquisa, é a gente poder contribuir para quem está no campo ali, né? Não só a gente falar a respeito, não só a gente ampliar o campo do conhecimento, mas a gente também poder chegar em quem está atuando, né? Quem vai fazer essa inclusão, em quem vai trabalhar nas práticas de prevenção de acidentes, que a gente não tem um número muito grande de acidentes de trabalho, é mais de 500 mil de acidentes de trabalho por ano no Brasil. Então, da gente ter realmente pessoas que se preocupem em prevenir e também fazer essa inclusão, né? Porque muitas vezes as empresas onde os acidentes ocorrem, às vezes são empresas pequenas, às vezes nem tem a obrigatoriedade de incluir pessoas pela lei de cotas. Então, gera até uma mudança na dinâmica da empresa, né? De como que ela vai fazer, de como que ela vai gerir essa diversidade que agora ela tem que aceitar e como que ela vai fazer isso, né? Essa preocupação que ela vai ter de realmente fazer isso de uma forma inclusiva e mais humana. Mas eu acho que é isso, tá, gente? Muito obrigada. Obrigada mesmo. A gente agradece, Joelma. Parabéns mais uma vez. Mariana, por favor, sua consideração. Eu gostaria de agradecer a todos, desde o momento da submissão, com os feedbacks que recebemos, e já aprimoramos esse trabalho, já enviamos também ele para publicação, porque o interesse, acredito, de todos é utilizar exatamente, né, as contribuições, as visões de outras pessoas, para que aperfeiçoe e consigamos, assim, contribuir de alguma forma para a sociedade, porque é o interesse da gente como pesquisador, né, os impactos que a gente pode causar. É a primeira vez que eu participo apresentando no Semeado, então é uma oportunidade incrível, né? Eu era apenas ouvinte, conhecer vocês, tive a oportunidade de ler todos os trabalhos e fiquei encantada da forma como eles estão ligados de alguma maneira. Como eu falei um pouquinho, a minha dissertação acabou sendo um fruto também dessa pesquisa que eu realizei. Então, é muito interessante ver que existem pessoas assim, né, contribuindo. Mesmo a gente estando em estados, municípios diferentes, a gente tem uma ligação, né? Eu fiquei feliz com o trabalho de todos, fiquei encantada. Eu vi autores que eu estou utilizando na minha dissertação, que eu utilizei no meu artigo. Então, eu gostaria de parabenizar todos vocês e agradecer imensamente por essa oportunidade, que mesmo online é enriquecedora, né? Então, esse modelo permite a gente conhecer tantas pessoas, se conectar de alguma maneira e também receber feedbacks tão importantes que muitas vezes a gente, lendo e relendo, não teria a oportunidade de chegar nem perto. Agradeço imensamente a todos vocês. A gente agradece. Trabalhos, mais uma vez, estão muito bom, muito bom. Amanda, por favor, suas considerações. Bom, também queria, né, correndo o risco de ser repetitiva, agradecer, né, professor Jonab, Mariane, pelo acolhimento nas considerações, né, pela gentileza dos comentários, por se debruçarem sobre o nosso trabalho para dar os feedbacks. São muitos trabalhos, não consigo nem imaginar como é que foi esse processo de escolha, de leitura. Então, assim, é algo que dá trabalho, emitir parecer, né, ver quais são as conexões. Então, queria agradecer mesmo por isso, agradecer também por estar, a todos que apresentaram trabalhos, também, né, li todos os trabalhos, seus alunos, Alex, assistiu o vídeo, falei, meu Deus, preciso aprender muito a editar vídeo, socorro, esse povo tá dando um banho na gente, e é bom, porque isso também é aprendizado, muito aprendizado. Eu estive com o professor Carrielli, com o Luiz Alex, no Enampage, né, eu participei de uma sessão que o Carrielli coordenou, com outro artigo também da tese, e os Alex Saleva, né, imensas contribuições, ele adora fazer isso, ele, né, surfa bem nessa seara aí também.
E esse é um trabalho, né, em que eu tenho muita felicidade, porque é um trabalho que muda. Eu acho que quando a gente tem essa oportunidade de pesquisar essas temáticas que a gente pesquisa, isso muda, transforma muito a nossa realidade. Eu acho isso tão enriquecedor, para além da questão acadêmica, né, mas de você conhecer outras realidades, entender como é que essas questões funcionam, dialogar com outras pessoas, e eu acho de muita riqueza. Especificamente sobre esse trabalho do empreendedorismo, e aí puxando também para uma pergunta que o professor Jonábio fez, né, em termos de resultado financeiro, eu vi que ele falou muito do ponto de vista econômico, como é que essa galera da diversidade traz um aspecto econômico muito importante que às vezes a gente... Amanda, desculpa, é porque eu tenho uma área de atuação em direito econômico, né? Eu tenho Perfeito. Um mestrado em direito econômico, aí por isso que eu puxei algumas coisas. Mas eu achei excelente. Para isso também. Não, perfeito, eu achei muito bom, porque a gente, quando a gente estuda diversidade nos estudos organizacionais, né, é importantíssimo entender do ponto de vista quão importante é ter essas pessoas no mercado, né, e não só pela questão da inclusão, mas pela questão também do resultado, eu acho isso muito bom. E aí, na pesquisa, a gente vê que tem empreendedoras que empreendem há 14 anos, quando, né, para quem também já pesquisa empreendedorismo, que sabe, quando a gente consegue, né, um empreendedor de sucesso que consegue, depois de tudo que a gente está vivendo aqui em contexto econômico, político, né, enfim, não vou entrar nesse mérito aqui agora, mas de tudo que a gente está vivendo, você tem empreendedoras que empreendem há 10 anos, há 14 anos, isso passa uma mensagem muito grande em termos de resultado e de enfrentamentos e resistências, né, de como é que, apesar de tudo, E aí tem a questão da empregabilidade também, que eu queria só reforçar, né, gente, de um dos resultados que essa pesquisa traz, que é da ressignificação da linguagem empreendedora, que também dialoga com muitos trabalhos aqui, né, com autores que vocês citam, eu também cito na tese, citei um pouco no artigo, para não ficar me estendendo muito, do exemplo de uma empreendedora que é DJ, e ela fala, eu vou no Sebrae, falo que sou DJ, as pessoas não entendem que eu sou DJ, porque eu preciso falar de economia, eu preciso falar de produto, eu preciso falar de negócio, eu preciso usar uma linguagem dos negócios. E ela falou, eu não preciso necessariamente usar essa linguagem. Eu gero empregos, eu tenho 5 funcionários, e aí fazendo a conexão também com o trabalho do professor Alex, dos alunos dele, desses funcionários, 2 são homossexuais assumidos, eu tenho uma mulher trans, eu tenho uma pessoa negra, então assim, eu emprego todas essas pessoas, a gente gera resultado para a sociedade, estou há 10 anos gerando lucro, mas se eu coloco no meu currículo que eu estou há 10 anos como DJ, eu não consigo trabalhar como recepcionista de ou atendente de um restaurante, porque as pessoas não entendem. Então, é muito louco isso, né? E aí, esse é o potencial que eu acho que a gente tem quando a gente pesquisa e traz os aspectos de diversidade. Então, também acho que já me estendi, queria realmente agradecer pela parte, por estar aqui junto com vocês, então, Joelma, professor Alex, Mariana, estendam os agradecimentos também aí, e os meus parabéns a todo mundo que contribuiu, que escreveu o artigo junto, que não está aqui, mas que tem o um nomezinho lá no artigo, também li todos e gostei muito, me interessei muito, especialmente a questão da liderança, é uma coisa que eu pesquiso sobre uma outra vertente, mas ministro de disciplina de gestão de pessoas, então bati o olho, né, achei super interessante. O trabalho de Mariana também me atravessou muito, porque também fala de empreendedorismo, perspectiva feminina, né, e o trabalho de Joelma, muito bem escrito, e com outro contexto, né, quando a gente fala de pessoas com deficiência, então, parabéns e muito obrigada pelos trabalhos, também achei todos muito, muito interessantes, obrigada mesmo. Eu que agradeço mais uma vez a todos e todas vocês, obrigada Jonário, Joelma, Alex, Mariana e Amanda, por essa participação nessa manhã, a gente passou 6 minutinhos, mas eu acho que não tem problema. Eu deixei aqui no nosso chat 2 links, um para vocês avaliarem a sessão, vai ter lá algumas perguntinhas, e um outro link para vocês entrarem logo após eu encerrar aqui essa chamada, para vocês trocarem contatos, continuarem conversando. Mais uma vez eu agradeço, em nome da organização da CMEAD, a submissão de trabalhos tão importantes, tão interessantes, tão bem feitos, tão cuidadosamente conduzidos, né, na sua perspectiva metodológica, teórica, ética, né, da pesquisa científica acadêmica. Desejo muito sucesso para todos e todas aqui nessa sala, que vocês continuem pesquisando, incentivando os seus alunos, né, desenvolvendo as suas próprias pesquisas. Eu acho que é assim que a gente faz ciência de qualidade
nesse país. Desejo aí que para os próximos anos a gente tenha mais fomento, né? Sou professora na Universidade Federal do Piauí, a gente também tem um corte orçamentário tenso acontecendo, mas eu quero acreditar que a gente vai melhorar, que a gente vai ter mais bolsas, que a gente vai conseguir desenvolver mais pesquisas de mestrado, doutorado, iniciação científica, e que a gente pode contribuir efetivamente para trazer essa temática da diversidade nas organizações para um debate sério, comprometido e ético dentro da administração. Então, mais uma vez, parabéns a todos e todas. Eu estou muito feliz de tê-los e tê-las ouvido nessa manhã. Né? Então, fica ali o link da sala do Network. Peço desculpa pelo caminhão de som que está passando. É, coisas do trabalho remoto, é isso mesmo, né? Sim. E desejo tudo de bom para vocês, gente. Boa sexta-feira. Bom semear ainda, temos ainda outras atividades, participem, acompanhem e sucesso a todos. Mariane, parabéns, viu, pela condução do tema, Jonábio também, parabéns, e parabéns, meninas, pelo trabalho, muito obrigado. Deixei meu contato, que eu também não vou poder participar do networking, mas é alexfm@face.fmg.br, quer trocar figurinha com vocês. Prazer conhecê-los e muito obrigado. Prazer, querido. Foi ótimo, gente. Muito obrigada, viu? Parabéns. Boa sexta-feira, bom final de semana. Para vocês também. Muito bom conversar com vocês. Mariane, obrigado pela parceria. Parabéns pela missão. Foi muito bom te ouvir também. Até mais. Até mais, gente. Tchau, tchau.